certo? Bem na frente do hotel, atrás de mim aqui, tá? Nossa Atlantic Suite, certo? Olha o marzão aqui, olha a cor do mar. Olha aí, tá vendo? Vídeozinho bem rápido por aqui, tá? Só pra registrar. É Juliano Spawister aqui em Maceió, Alagoas, tá certo? Olha, olha a maravilha. Incrível, né? Incrível, hein?